Estação Água Branca. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Água Branca Station. Exit the train through the left side of the train. To avoid accidents, do not enter and do not leave the train after the doors close and sign is lit.